Olá. Vou explicar como eu fiz essa parte aqui, tá? Ó, parece pedra, né? Mas é isopor. Deixa eu tentar colocar aqui um lugar mais clarinho. Ó, tá vendo? Parece pedra, né? Mas é isopor, tá? E quando eu embalar essa arte aqui, vou mostrar para vocês no passo a passo, tá? Ó, quero colocar assim bem pertinho para vocês verem, tá bom? Como foi que eu fiz? Então vou colocar vocês aqui no lugarzinho e vou explicar o passo a passo. Então, eu peguei um pedaço de isopor, tá? Olha, não muito grosso, mas mais na altura que eu gostaria de fazer minhas pedras, né? E aqui, ó, eu fui fazendo marcas, tá vendo? Aleatórias, redondas, quadradas, como fosse pedras. E fui fazendo, cavando assim, ó, peraí. Com estilete, tá? Ou vocês podem cavar com um cabo de pincel, com a ponta de um, só para fazer essas partes aqui, ó, arredondadas, pedras mais fundas, mais rasas, tá? Como que eu cobri esta pedra? Um momentinho. Eu usei massa, tá? De cerâmica. Olha, usei essa massa de cerâmica. Vou mostrar para vocês aqui como é que eu faço. E depois de seca, eu pintei com tinta branca, marrom e preta, tá? Branco com preto, eu fiz o cinza, dois tons de cinza, né? Fiz ela toda num tom mais claro de cinza e as nervuras, essas entradas aqui no tom mais escuro e algumas pedras em marrom, misturado com o branco para fazer a tonalidade que eu queria, ok? Tá? É tinta acrílica mesmo, tá? Deixa eu mostrar para vocês como eu fiz, cobrindo com a massa. Aqui, ó, peguei a massa, tá vendo? Abri. Não precisa colocar cola, viu? Não é necessário. E aqui eu fui esticando, ó, tá? Você vai esticando, esticando a massa. E vai abrindo mais massa e vai colocando e alisando, tá? Não precisa de cola, porque quando essa massa seca, ela fica bem presa, ela não solta, tá? E aí, ó. Pronto, colocou. Aqui é só um pedacinho para vocês verem como eu fiz. Aí aqui, ó, aonde tá a curva, ó, tá vendo? Eu vou afundando mais, tá? Tem pedras que tem algumas marquinhas, né? Ó. Fazendo justamente a parte onde uma pedra encontra com a outra, tá? E aí você vai, ó, esticando, alisando, tá? Olha. Essa massa, gente, ela é muito boa mesmo. Eu faço também ela, eu já até dei aí no canal, né, a receita dela feita em casa. Que é feita com papel higiênico, cola, gesso, amido de milho. Eu dei a receita aí, mas se vocês quiserem, eu faço de novo, no passo a passo. Olha aí, tá vendo? A hora que ela seca, é só pintar nos tons que você
quiser, né? Eu fiz aqui ela toda num tom de cinza claro. E essas marcas aqui, ó, eu fiz um tom de cinza escuro, né? E algumas eu pintei com marrom com branco. Pra fazer do jeito que eu queria, tá, gente? Foi assim, ó, que eu fiz a minha, tá? Usei uma embalagem, olha, como eu já expliquei aí, como cortar, né? Como fazer essas vasinhos, ó. Esse aqui, ó, eu deixei ele assim, caído, ó, percebe? Fechei aqui atrás, né, com um pedacinho de isopor, faz essa parte aqui, pintei da cor que eu queria e depois colei assim, tá? Aí, coloquei pedras aqui e fiz a montagem que vocês viram, tá bom? Então, isso aqui, ó, parte tudo de uma embalagem de detergente, ó, onde eu já expliquei como eu fiz os vasinhos, né? E aí, fiz esse, olha aqui, ó, isso aqui eu acabei de cortar, ó, deixa eu mostrar. Esse aqui ainda não mexi ele, ó, tá vendo? Acabei de cortar. Ainda vou tirar mais um pouco aqui, deixar bem arredondado, lixar, tá? Foi isso que eu fiz. Vocês podem usar qualquer embalagem, olha, esse aqui é uma embalagem de óleo. Ele vai ficar parecendo um vidro, né? Coloca a alcinha aqui, pronto. Ou pode usar assim, ó. Muito bonito, né? E a gente vai criando. Eu fiz várias suculentas. Deixa eu mostrar bem de pertinho para vocês agora. Tá? O que eu queria mostrar mesmo era como eu fiz essa parte aqui, ó, de pedra, ok? Agora, deixa eu mostrar para vocês como eu fiz o estilo de suculentas que eu usei, tá? Deixa eu tentar pegar aqui o celular na mão. Aqui. Deixa eu ver se dá para ver. Tá vendo como eu expliquei para vocês os tons que eu usei, ó? Cinza mais claro, cinza mais escuro, olha. E essas suculentas aqui, eu fiquei olhando na internet os modelos que tinha, os modelos que eu tenho em casa, né? A Black Prince, a Diamante, Cordão de Pérola. E fui fazendo vários modelinhos, ó. Deixa eu ir bem devagarzinho, né, pra focar. Aí, fiz vários modelinhos, ó, de suculenta. Colei pedrinhas, tá? Pedrinhas de aquário, pedra de rua. Porque como ele, como o meu vasinho está tombado em cima de pedras, ele ficou apoiado em pedrinhas. E com isso eu fiz essa composição, olha. Como eu falei pra vocês, ó, pintei ele de tom branco também o vaso, ó. Apenas uns detalhezinhos em dourado. E fiz essa composição, ó. Aqui dentro, tá? Eu deixei tombado, coloquei isopor. Depois coloquei uma massa de biscuit, tá? No tom terra. Coloquei as pedrinhas e encaixei a suculenta que eu queria. E ficou assim. Deixa eu tentar mostrar de perto. Aí. Olha, as pedrinhas lá dentro, tá? Cordão de pérolas caindo. Meu vasinho caiu, tá vendo? E aí, ficou apoiado em pedrinhas e
Aí, focou. Tá bom, gente? Falei que eu ia explicar para vocês como foi feito, né? Se vocês quiserem aprender. Ah, deixa eu levantar aqui. Peraí. Agora consegue ver melhor, né? Olha. Tá? Coloquei pedrinhas, tá vendo? Então, o meu vaso. Claro aqui. Aí, ó, tá vendo os modelinhos? Black Prince, diamante, cordão de pérola, sedum, ó, aqui no fundo. Esta composição, tá bom? Que dó, né, gente? O vaso caiu na pedra. E lá ele deixou com que as plantas, ó, crescessem no meio das pedras. Gostei muito dessa composição. É mais um presente para uma pessoa muito querida. Vou embalar ele agora. Acabei de terminar. Vou envernizar ele ainda. Dar um spray de verniz para deixar um pouquinho do meu gosto, né? Dá uma proteção também. E vou embalar. E hoje ele vai passear. Tá bom? Tá aí, gente. Fiquem todos com Deus. E até a próxima, viu? Se quiserem aprender como fazer cada modelinho desse aí, eu ensino para vocês. Beijo, beijo. Fiquem todos com a paz e a graça de nosso Deus. Até a próxima.